Pensa na filmagem massa que ficou. Ficou top, tá? Ô, eu sou o melhor, né? Falei isso. Dá só uma baixadinha, acho que tá muito alto. Eu acho que tá muito alto o carro. Que top, né? Que é isso? Acabou já. Já morreu. O top esse computador aí. Olha na porta aí. Não funciona, né, ali? Olha os dois, ó. É verdade, é tão grande, né? Ô Felipe, espera aí, pô, eu vou junto. Tá? Legal, viu?